Greytown, uma cidade onde pessoas com poderes não são bem-vindas. E quem é você? Meu nome é John. Prazer. A cidade precisa de vocês, de suas habilidades, seus poderes. E se a gente mudar de lugar? O núcleo? Não, essa sua cara de piranha. Eu vou embora. Pode não ter poderes, mas a sua habilidade com lutas é essencial. Oi! Oi? Sou eu, Alice. Sou eu, Luana. Ah, bom. Eu tava pensando em sair da cidade. Dar um tempo em outro lugar. Quartos temáticos. Adorei. Bom, ela tá certa. Vai ser um peso morto pra equipe. Tenho certeza que consigo te derrubar. Pode tentar. Quem tá aí? Meu nome é Lisa. Muito prazer. Eu sou uma programação. Tem um maluco à solta, sequestrando supernos. O que são supernos? É como chamamos as pessoas que têm poderes. Esse vai ser o primeiro teste de vocês.